Eu e Tarso trabalhamos juntos como ministros do governo Lula. Mas nossa afinidade vem de mais tempo ainda. Ao longo das nossas vidas, dividimos os mesmos sonhos e ideais. Hoje, ele como governador, eu como presidenta, continuamos trabalhando para construir uma vida mais justa para todos os gaúchos e para todos os brasileiros. Por tudo isso, eu peço, vote Tarso, governador. Vote 13. É Tarso e Dilma, é Dilma e Tarso, é mais Rio Grande, é mais Brasil. Ao longo dessa campanha, apresentamos várias propostas para continuar avançando. Elas estão baseadas no que já está dando certo e tem como objetivo continuar melhorando a vida dos gaúchos e das gaúchas. É Tarso, é 13. Tarso foi o primeiro governador a investir 12% do orçamento na saúde. Agora vai criar o Saúde Acolhedora, para acesso mais rápido a consultas e exames. A injeção de recursos na área da saúde nesses últimos tempos foi o que possibilitou esse salto de qualidade. O governador que fez o Plano Safra agora vai criar o programa Alimentos Premium para aumentar o valor dos produtos gaúchos. Tarso fez o passe livre estudantil. Nos governos anteriores a gente não teve tanto auxílio ao estudante como tem sido hoje. Agora, Tarso vai criar o bilhete único na região metropolitana, com redução de gastos para o passageiro. Vai facilitar bastante a minha vida. Vou poder usar o ônibus e o metrô pagando uma única passagem. Tarso fez o Rio Grande saltar do 11º para o 2º lugar na qualidade da educação. Agora vai criar o Promédio, uma bolsa para manter os jovens de baixa renda na escola. É Tarso, é 13. Tarso fechou pedágios e concluiu 44 acessos municipais. Agora vai investir 3 bilhões de reais na melhoria das estradas e da infraestrutura no estado. Tarso criou o Rede Lilás e a Patrulha Maria da Penha. Agora vai ampliar os direitos da mulher com o programa Mulher Trabalhadora. É Tarso, é 13. Tarso criou o maior programa de microcrédito do Brasil. Agora vai criar o Microcrédito Jovem Inovador, com crédito especial para empreendedores de 18 a 30 anos. Dá a oportunidade para a gente começar e, além disso, a gente pode sonhar também estar gerando emprego. Tarso criou os Núcleos de Polícia Comunitária. Agora vai implantar as Áreas Integradas de Segurança Pública. Tudo bem? Tarso ampliou o programa Primeira Infância Melhor e vai criar o Atenção Integral à Infância, cuidando de todas as fases do desenvolvimento das crianças gaúchas. E para ampliar os benefícios do RS Mais Igual, Tarso vai criar o Programa de Inclusão no Mundo do Trabalho. Tarso criou 160 pontos de cultura e agora vai concluir o novo Teatro da OSPA e ampliar os recursos para o FAC, o Fundo de Apoio à Cultura. Temos um projeto de futuro para o Rio Grande. Isso não pode parar. As propostas que apresentamos têm por objetivo seguir nesse caminho de mudança. Por isso convido cada gaúcho e cada gaúcha a manter essas conquistas e juntos construirmos um Rio Grande que queremos e que podemos fazer. É Tarso e Dilma, é Dilma e Tarso, é mais Rio Grande, é mais Brasil. Tarso Genro é importante para o Rio Grande do Sul, mas é importante para o Brasil. É um dos melhores quadros da República Brasileira e, quando era ministro da Justiça, foi um aliado importante da luta pela democratização e pelo desenvolvimento cultural do povo brasileiro. Meu nome é Yamandu Costa e eu conheço o Tarso Genro, a sua ética, a sua história política, como governador, como ministro. Eu vou de Tarso porque a gente precisa reeleger um governo que está fazendo o que precisa ser feito. Se eu falo de cultura hip-hop aqui no estado do Rio Grande do Sul, eu tenho que votar em Tarso. Eu não me lembro de nenhuma gestão que tivesse feito tanto pela cultura quanto fez o governo Tarso Genro. No Rio Grande não se brinca de fazer política. Aqui se faz política séria. E o povo do Rio Grande sabe disso. Eu fiquei contente com a administração que ele fez, com a produção que teve o governo do estado a favor do Rio Grande e dos rio-grandenses. E atenção, é neste sábado em Porto Alegre, no Rubem Berta. Grande Comício da Vitória, com Tarso, Abigail e Olívio. Tarso!
confirmada a denúncia. A candidata Ana Amélia Lemos tinha mesmo um cargo no Senado em 1986, no gabinete do marido, senador biônico Otávio Omar Cardoso. Ela recebia R$ 9.000 por mês, mas ao mesmo tempo era funcionária da RBS em Brasília. A candidata está devendo explicações à sociedade gaúcha.